com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje a gente vai jogar Speedrun. Mas antes, deixa o seu likezão, se inscreve no canal, aperta o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E bora lá! Uhul! Gente, eu já tô preparada aqui pra corrida, então vamos lá. 1, 2, 3 e já! Gente, a gente tem que correr muito rápido. Ai, eu pensei que eu ia ter caído. Gente, o meu jogo favorito de correr é Speedrun. Se o seu também é, escreve nos comentários, ok? Que eu quero saber. Então vamos lá, dar uma corridinha. Pronto! Vamos lá, você ganhou 2 gemas. Venceu level 1. Valeu! Agora a gente já tá no Egito, é isso? Não, Egito não. Ai, eu esqueci. Deserto. Ai, meu Deus, é deserto, eu esqueci. Gente, olha aqui minha captura. Meu Deus, eu tô de noob. E eu tô pulando toda hora. Gente, o que aconteceu? Eu tô de noob. Mesmo assim, vamos lá. Ah, não, eu caí de novo. Eu não gosto de ser quadrada. Epa, voltei pro meu personagem. Então vamos lá. Pula. Mais uma vez. Pula. Gente, aquilo ali deve ser um bug do jogo. Por quê? O que que tá acontecendo? Deve ser um bug mesmo. Eita. Gente, eu acho que eu caí ali, mas mesmo assim eu consegui pular. Achei divertido. Ai, vai, meu Deus. Quase não caí, não. Ah, não, gente, eu tava no final. Ai, que porcaria. Eu voltei tudo no começo, eu já tava no final, não. Ai, que coisa, né, gente? Isso foi uma injustiça da parte do jogo. Toda hora acontece isso comigo. Então vamos dar mais uma puladinha. Ai! Ai, não! Eu tava conseguindo ultrapassar onde eu tava. Que coisa! Então vamos dar mais puladinhas e vamos ver se a gente consegue. Vamos lá. Pula, pula, pula.
última vez, senão acaba o vídeo se eu não conseguir essa parte. Ah, gente, chega, senão eu vou ficar com raiva. Gente, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like. Se inscreve no canal, aperte o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo a mais. E beijo. Tchau, tchau, tchau.